sua família. Maquinaram, planejaram tudo, mas não adiantou. Não adianta pelejar contra o projeto que nasceu no coração de Deus. E quem afronta esse Deus não fica vivo nem pra contar história. Amados queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a você e a toda a sua família. Amados, vamos falar sobre família hoje na mensagem da oração da manhã, desta forte oração da manhã. Antes, eu quero pedir a você que se inscreva aqui no canal, marque o sininho para você receber as notificações desse canal de bênção. E eu quero pedir em nome de Jesus que você mande essa mensagem, o link dessa mensagem, desta oração da manhã, para pelo menos 10 pessoas. E deixe nos comentários o seu nome, o nome da sua família. Já agora, na próxima semana, vamos estar viajando para Israel. Vamos para a Terra Santa. São 3 caravanas, vamos agora na primeira. E vamos levar o seu nome, o nome da sua família, para colocar em oração na presença de Deus. Vamos orar nos lugares mais sagrados do mundo. Toda a caravana vai orar por você e pela sua família. E nós precisamos que você faça isso. Que você realmente deixe aí o seu nome, o seu pedido de oração. Vamos entrar na mensagem de hoje, porque a mensagem de hoje é do coração de Deus para o seu coração. Nós queremos falar sobre família. O nosso Deus, amados, queridos irmãos e irmãs, é o Deus da família. O nosso Deus é o Deus que ama seus filhos e deseja o bem. A nossa família é muito importante, especialmente para Deus. Deus disse assim: quem não cuida bem da sua família, não pode cuidar da obra de Deus. A família, ela é uma instituição sagrada, criada por Deus. Quando o homem foi criado, Deus viu que não era bom que ele estivesse sozinho. E por isso criou a mulher para ser a sua companheira, sua adjuntora e para estarem juntos. Eles receberam a ordem de se multiplicar e povoar a terra. Está em Gênesis, no capítulo 1, no versículo 28. Mais tarde foi dito que o homem que se casasse deveria sair da sua casa, deixando seu pai e sua mãe para se tornar com a sua esposa uma só carne. Gênesis 2:24. Após a criação do primeiro casal, a Bíblia fala sobre muitas famílias e diz que através da família de Abraão, todas as famílias da terra seriam abençoadas. Jesus também falou sobre a santidade no casamento. Assim, nós podemos ver a importância de cuidar e dar valor à nossa família. Quando a família não é valorizada, existe sofrimento para o casal e para seus filhos. Deus também se refere ao povo de Israel como família. A família pode não ser necessariamente uma pessoa. Claro, se você tem um filho, um único filho, você forma uma família com esse filho. Muitas pessoas pensam que a família, ela é composta de muitas pessoas, mas a família começa na primeira pessoa. Começa no instante em que você se relaciona com a pessoa, se casa e passa a morar juntos. Ali começa a família e os valores e princípios devem estar presentes na vida. O sentido amplo da família é como a família faz parte do projeto de Deus, é o principal projeto de Deus. Deus, ele dá apoio, dá suporte àqueles que formam família. O que é preciso fazer para que a família seja de fato a família de uma união inquebrável, já que o maior problema das famílias hoje é exatamente a discórdia? É preciso que cada membro saiba o seu papel dentro dessa família. Que um honre o compromisso que fez com o outro. No caso, o marido honre a sua esposa e a sua esposa honre a ele. Nos votos matrimoniais diz: prometo ser fiel na alegria e na dor, na doença e na saúde, por toda a minha vida. E o casal, na criação dos seus filhos, deve manter a comunicação, o ensinamento da palavra de Deus, porque Deus diz: ensina a criança
o caminho em que ele deve andar e quando crescer não se desviará dele. Família é isso. Família é algo interessante, porque é tudo que Deus ama, é família. Jesus Cristo, quando veio, ele quis uma família para estar no meio dela. E existe uma pergunta: o que é que mais impede uma família de ser feliz? Nós podemos citar aqui para te ajudar. Todos querem ter uma família, não é verdade? E todos querem ter uma família feliz. Mas existem alguns erros que tiram a felicidade da família. Com a ajuda da Bíblia, podemos aprender a evitar esses erros para formarmos uma família mais forte, mais alegre. Uma família feliz se constrói na base da palavra de Deus. O primeiro erro, o egoísmo. Na família, o egoísmo é o grande inimigo do amor. Quando cada um está preocupado apenas consigo próprio, os outros se tornam apenas coisas para serem usadas quando não satisfazem. E por isso que a família às vezes é desmoronada, se destrói por causa do egoísmo. Na família feliz, os membros cuidam uns dos outros, um por todos e todos por um. Quando os membros da família se preocupam com o bem uns dos outros, encontram segurança e união e vão viver felizes. Outro, desrespeito. Ninguém fica feliz quando seus sentimentos são machucados, mas é muito comum cair no erro de desvalorizar outros membros da família ou a situação em questão. Afinal, qual é a mãe que fica feliz quando o filho desvaloriza os seus cuidados, por exemplo? O respeito é muito importante para a união. E não são apenas os filhos que devem respeitar os pais. Todos na família devem respeitar uns aos outros. O marido deve respeitar sua esposa, a esposa deve respeitar o seu marido e tratá-lo com bondade, como ele também tratar a sua esposa com bondade. Os filhos devem respeitar os seus pais e os pais darem amor e carinho aos seus filhos. O terceiro ponto que destrói uma família é o ressentimento. O ressentimento destrói qualquer relacionamento. Ninguém é perfeito. Quando vivemos em famílias, vamos cometer erros. Guardar ressentimento, azedar as relações. Por que não deixar as mágoas para lá? Coisas passadas, águas passadas, não movem moinhos. O perdão é a solução para o ressentimento. Perdoar significa largar a mágoa contra alguém, deixando o que aconteceu nas mãos de Deus. Uma família que sabe perdoar é mais feliz, porque cada um sabe que o amor do outro é incondicional. Erros são cometidos, mas há sempre a chance de consertar as coisas. Quer ver a quarta coisa que destrói a família? A indisciplina. Ninguém gosta de regras e castigos, mas a alternativa de não ter isso é muito pior. A família sem nenhuma disciplina, ela é uma família caótica, desgovernada. Os mais pequenos se tornam tiranos e o trabalho acaba sempre por cair sobre os ombros de uma só pessoa. Um pouco de disciplina faz maravilhas. As regras devem ser respeitadas. E isso vai trazer uma sensação de segurança, de saber que você tem alguém que está zelando por você. E o cinco ponto é a mentira. A mentira destrói a confiança e a união da família. Pode parecer uma solução inteligente para evitar consequências mais graves, mas cria um ambiente de desconfiança. Uma família não pode viver na base da ilusão, do engano. A verdade acaba por aparecer e a pessoa se torna ali uma pessoa que ninguém confia nela. Honestidade é essencial em cada família. Nem sempre é fácil dizer a verdade, mas com amor e carinho, a honestidade gera união. Na família feliz, cada um sabe que tem que ser natural, honesto, direito, sem máscara, sem fingimento, e viver a vida que Deus tem para lhe dar. Nós precisamos aprender com a palavra de Deus a sermos verdadeiros, porque Deus ama a verdade. E quer saber mais? O que você deve ensinar aos seus filhos é exatamente isso: o que é que agrada e o que não agrada a Deus. Até a própria mãe às vezes precisa ouvir o filho. O pai precisa ouvir e entender que o seu filho só está querendo lhe dar amor, carinho. Nós precisamos ter esse amor e esse carinho com os nossos pais, com os nossos filhos, com o nosso cônjuge, amar sem medidas, porque isso é o que Deus quer. Eu quero agora fazer uma oração pela sua família, mas antes eu quero dizer
que você viu aqui cenas maravilhosas. Mas o inimigo, ele quer ver você assim, olha. Ele quer ver você brigado com seu esposo, com a sua esposa, brigado com os filhos. O diabo trabalha para que você faça isso. E sabe o que é que a palavra de Deus diz? A palavra de Deus diz: não deixe-se pôr o sol sobre a sua ira. Deus está dizendo: antes de terminar o dia e começar a noite, peça perdão. Ou se você teve uma raiva durante a noite, antes que o dia amanheça, ele está dizendo: não deixe o dia virar de um turno para o outro sem pedir perdão. Pedir perdão é algo nobre. Pedir perdão é algo de quem tem sabedoria, de quem tem inteligência, e nós devemos fazer isso. Primeiro, porque isso agrada a Deus. E quando agradamos a Deus, Deus vai realizar aquilo que nós desejamos. Você sabe o que é que Deus quer que você faça? Deus quer que você seja feliz assim com a sua família. A família toda reunida agrada o coração de Deus. Quando a família está junta, vivendo essa maravilha que é estar na presença de Deus, o coração de Deus se alegra. Deus fica feliz com isso e Deus vai abençoar a família. Meu amado irmão, minha querida irmã, valorize a sua família. Valorize os cabelos brancos de experiência de vida da mamãe, da vovó, da bisavó, das pessoas mais idosas, porque elas são o começo dessa geração que você está vivendo. Valorize e aprenda com a experiência de vida, sorria com o sorriso deles. Valorize a sua família, sabe por quê? Porque quando nós ficamos velhos, quando nós estamos cansados, pode acreditar, aquilo que vai mais machucar o nosso coração é o desprezo e o abandono. Mas quando nós estamos na presença de Deus, Deus enche a nossa mesa de fartura, de alimentos, o nosso coração de alegria. E no meio dos abraços, do carinho com os nossos entes queridos, nós vamos estar muito felizes. Eu quero fazer uma oração agora para Deus abençoar a sua família. Seja ela a família apenas de duas pessoas ou de mais pessoas. Seja ela uma família que está nascendo agora ou uma família que já está há muito tempo na presença de Deus. Valorize a sua família e não esqueça do que eu disse no início. A palavra de Deus diz: quem não cuida da sua família não pode cuidar da obra de Deus. A nossa oração agora é um pedido a Deus. E esse pedido a Deus é para dizer para Deus que nós precisamos. Ah, irmãos, nós precisamos. Nós precisamos da presença do Senhor em nossas vidas. Senhor, nós queremos orar agora e falar com o Senhor. Queremos orar agora, Deus. E a nossa oração, meu Deus, é exatamente para dizer: guarda a nossa família. Pai querido, Deus amado, protege as famílias que nos acompanham. A família de cada irmão e cada irmã que é pão da vida à distância, Deus. Os que são pão da vida de perto, Deus, estende a tua mão. A tua mão sobre a vida dos pais, dos avós, das crianças, dos tios, das tias, dos primos e primas. Paizinho querido, Deus amado, colocamos em tua presença para ser abençoado por ti, direcionado por ti, cada um dos nossos irmãos e suas famílias. Nós sabemos, Pai, que tem muitos aí pelejando, Senhor, tentando de todas as formas unificar a sua família. Mas nós queremos pedir, Senhor, em nome de Jesus Cristo, e estamos debaixo da promessa do teu Filho amado Jesus, que disse: tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Então, Pai, visita cada família nesse instante. Visita, Deus, com união, com amor no coração. Abre as portas de emprego para cada família. Abençoa todas as famílias poderosamente. Cura todas as enfermidades. Senhor, dá vida longa aos avós, aos bisavós. Pai querido, tu sabes que teus filhos têm uma importância muito grande no meio dessa família. E tu és o nosso Deus, o Deus da família. Por isso eu quero pedir a tua bênção, Deus. Abençoa teus filhos e filhas poderosamente, Pai. No nome de Jesus Cristo, quero pedir, meu Deus, que o Senhor abençoe os nossos dizimistas e ofertantes, teus filhos e filhas que sustentam a tua obra, aqueles, Pai querido, teus filhos e filhas que fizeram votos e propósitos com a casa do Pai.
os que oram pedindo oportunidade para ajudar. Abre as portas e abençoa, meu Deus. Abre as portas e abençoa todos que amam e que oram por esta obra. E nunca deixe faltar o pão na mesa, Pai. Pai, eu te peço no nome de Jesus, nunca deixe faltar o pão na mesa. Mantenha a família unida, Deus, se amando uns aos outros e compreendendo uns aos outros. Que o teu Santo Espírito reine no meio da família, abençoando em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Esse pedido, Deus, é um pedido que nós fazemos na certeza de que o Senhor é o Deus da família. Muito obrigado, Pai, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor abençoe a todos. Amém. Glórias ao nome santo de Jesus Cristo. Que o teu nome maravilhoso esteja sempre presente em nossas vidas, hoje e sempre. Amém. Amém, Jesus. Amém, amados, queridos de Deus, nossas ovelhinhas. Olha aqui que ovelhinha mais bonitinha. Olha como parece com você. Parece com você essa ovelhinha. Parece com você. Você é uma ovelha valente, colasosa, tem cara de leão. Um beijo nas nossas ovelhinhas. Obrigado, amados. Deus abençoe a sua vida poderosamente no nome de Jesus. Nos encontramos daqui a pouco no culto do lar. Fiquem na paz. Deus abençoe poderosamente você e sua família. E nós somos uma família. Nós somos a família Pão da Vida. Glória ao nome do Senhor Jesus. Obrigado.